mas ele era um mordomo anormal. Limpava a mansão de um milionário manso, à espera da herança legal. Lavas a louça lambida e babada, germes e vírus gagás. Lavas cuecas molhadas e rasgadas, enquanto esperas o câmbio pra uma vida de longínquas arrasam nossa vida, mas o mordomo era um cara boçal. Limpava a mansão de um milionário manso, com a chegada da doença fatal. Esfregas a casa do chão,